Fala pessoal, tudo jóia? Tudo bem com vocês? Iniciando mais um upgrade, dessa vez Jetta GLI. Nesse carro nós vamos fazer a substituição dos alto-falantes originais, kit duas vias na parte frontal, instalação dos coaxiais nas portas traseiras e subwoofer amplificado debaixo do banco do passageiro. Começando aqui pela parte frontal, já iniciamos a passagem do cabo de alimentação do subwoofer amplificado. Já fizemos também a fixação do porta-fusível. É importante que o porta-fusível seja fixado. Esse aqui está extremamente bem fixado. Presença da malha, presença do termo retrátil. Além de proteger, fica tudo muito mais bonito. Já iniciamos a desmontagem das quatro portas. Porta dianteira aqui do lado direito, ainda sem nenhum tipo de alteração. Esse é o alto-falante da porta dianteira do lado esquerdo. Esse é o novo alto-falante que vai ser instalado. Esse alto-falante faz parte do kit duas vias da Blan, linha Relax. Alto-falantes com impedância diferenciada, sensibilidade altíssima. Dessa forma, nós conseguimos um excelente resultado, mesmo com a baixa potência da mídia original. Subwoofer da Excelsius. Esse subwoofer vai ser fixado bem aqui, debaixo do banco do passageiro. Detalhes da nossa fiação, todos os cabos protegidos. Presença da fita tesa em todos os cabos. Identificação de polaridade. Para fazer a fixação, nós vamos utilizar velcro. O diâmetro da caixa é praticamente o mesmo diâmetro do espaço disponível aqui debaixo do banco. Aqui no painel, já fizemos também a instalação do crossover. Aqui eu tenho a presença dos conectores. Dessa forma, nós preservamos a integridade do conector original. Nenhum fio precisa ser descascado para esse tipo de upgrade. O crossover fica fixado bem aqui na lateral. Olha só, crossover fixado bem aqui nesse ponto, entre o crossover e a lata. Presença de uma espuminha. Instalação 100% plug and play, com garantia permanente. Nossa garantia permanente há mais de 20 anos já, pessoal. Porta traseira aqui do lado direito. Nessa porta nós já fizemos a substituição do alto-falante original. Detalhes do sistema plug and play, todo o chicote preservado. Aqui eu tenho parte do nosso tratamento anti-ruído. Todos os pontos de conexão recebem uma camada de espuma autoadesiva. Todo o chicote foi protegido, todo o chicote foi espumado. Olha a diferença desse chicote dianteiro para esse chicote traseiro. Bastante capricho. Dessa forma nós evitamos qualquer possibilidade de vibração vindo das portas. Aqui no porta-malas eu tenho a coluna do lado direito. Muita gente se pergunta o porquê do tratamento anti-ruído. Muitas vezes os carros são 0 km, como no caso desse Jetta GLI. Olha só, carro 0 km, pessoal. Carro 0 km já vem fazendo barulho. Detalhes do acabamento lateral. Ao redor de todo o acabamento, nós fazemos a aplicação de uma camada de espuma. Todos os pontos de fixação da porta recebem uma camada de espuma. Todas as buchas recebem uma camada de espuma. Alguns pontos também. Lembrando que o tratamento anti-ruído é a primeira etapa do tratamento acústico. Olha só que capricho. Todo o chicote da porta sendo espumado. Todos os pontos de fixação sendo melhorados. Aqui eu já tenho a presença da espuma em um ponto de fixação de bucha. Olha só. A espuma melhora muito a fixação da bucha. Tudo fica muito mais justo ao redor da porta para evitar o atrito do plástico com a lata.
nós também fazemos a aplicação de uma pequena camada de espuma. Aqui do lado esquerdo, porta traseira aguardando montagem, coaxial devidamente bem fixado, sistema plug and play, todo chicote protegido, porta dianteira também com o alto-falante já instalado. A gente consegue observar que todo o chicote recebeu uma camada de espuma. Aqui na lateral do painel eu tenho um crossover do Twitter devidamente bem fixado. Porta dianteira do lado direito, ainda sem nenhum tipo de alteração. Na sequência, tratamento anti-ruído e fixação do novo alto-falante. Finalizando aqui na parte de trás, o tratamento anti-ruído. Vários pontos recebem uma camadinha de espuma, isso ajuda bastante. Como eu mostrei para vocês, carro 0 km também faz barulho. Um absurdo, né? Mas e não é só nesse ponto. Vários outros pontos também fazem barulho. Reta final do projeto. Já finalizamos a montagem das portas do lado esquerdo. Já fizemos também montagem dessa porta aqui do lado direito. Próximo passo, montagem dessa porta dianteira. Detalhes do nosso tratamento anti-ruído. Espuma alta-adesiva ao redor da porta. Espuma nas buchas. Aqui na porta, no início do vídeo, nós observamos esse chicote totalmente sem nenhum tipo de tratamento. Agora chicote todo protegido. Todos os pontos de conexão com uma camada de espuma alta-adesiva. Médio devidamente bem fixado. Próximo passo, montagem dessa porta. Que eu já tenho também o subwoofer fixado. O banco está todo recuado para trás. Quando a gente deixa esse banco um pouco mais para frente, a caixa fica praticamente invisível. Quem entra dentro do carro não percebe a existência de um subwoofer debaixo do banco. Jetta GLI finalizado, sistema tocando muito. Nesse carro nós fizemos a substituição dos alto-falantes originais. Aqui na parte frontal, kit 2 vias da Blan, médio na porta e tweeter na coluna. Todos os alto-falantes nos locais originais. Nas portas traseiras fizemos a substituição dos alto-falantes originais por coaxiais. Debaixo do banco do passageiro fizemos a instalação de um subwoofer ativo, caixa amplificada da Excelsius. Eu não mostrei para vocês, mas nós fizemos a instalação de um potenciômetro bem ali naquela região. A gente consegue observar o LEDzinho. Caso o cliente queira aumentar ou diminuir a intensidade do subwoofer, consegue fazer de forma fácil. O sistema tocando muito. Esse cliente tinha um Jetta GLI da versão anterior. A versão anterior vinha com o sistema de som assinado pela Beats. E essa versão vem sem sistema de som assinado. Ele sentiu falta de um sistema mais elaborado, resolveu fazer esse upgrade e o resultado é um sistema bem superior ao do Jetta antigo. Carro tocando muito. Sistema forte, equilibrado, grave de sobra, apesar do pequeno tamanho da caixa. Nós temos grave de sobra. Mais um finalizado. Dúvidas, curiosidades? Pode me chamar aqui nos comentários do YouTube. Ou corre lá no Instagram, que eu também respondo vocês. Videozinho simples. Mostrei alguns detalhes da nossa instalação. Instalação que tem garantia permanente há mais de 20 anos, pessoal. Isso aí. Carro finalizado, cliente feliz e até o próximo.